no canal do InfoGames, Giovanni aqui falando. Então eu sei que vocês estão percebendo um pouco diferente o ambiente aí de gravação. Sim, galera, mudar um pouco o ambiente aí, o cenário, né? E hoje, galera, é dia do nosso review do nosso headset da Blitzwolf. O que que eu achei? Eu usei ele já há um tempinho, já tô usando ele já, sei lá, uma semana, duas semanas em média aí, né? Ele chegou um pouco antes pra gente e eu testei ele, galera. Eu tenho algumas conclusões pra fazer em relação a esse carinha aqui, ó, o nosso headset, o Blitzwolf. Então, bora pro vídeo. Galera, esse aqui é o nosso headset, tá? Da Blitzwolf, que a Banggood mandou pra nós. Inclusive, pra quem gostou desse headset, galera, quem vai gostar, o link vai estar na descrição. E lembrando que tem cupom de desconto, beleza? Então esse aqui é o carinha, o headset. Ele promete ser bem baratinho, galera, tá? Tem um ótimo custo-benefício. E hoje eu vou falar pra vocês aqui as minhas impressões em relação a ele. Segundo a fabricante, ele é 7.1 canais, né? 5.1 também, beleza? Eu utilizei ele nas plataformas no computador e no celular. Sim, eu utilizei ele no celular para fazer uma live, para poder testar o microfone. E galera, como ele é entrada USB, né, aquela entrada tradicional USB, tipo pendrive, ele funciona sim em celulares, mas tem que se atentar, galera, que nem todo tipo de celular ele funciona, mesmo se for entrada USB. Eu, no meu caso aqui, eu utilizei uma entrada, um adaptador para poder ligar ele no celular. Então, galera, ele funciona através desse adaptador aqui, tá? Eu testei outros celulares com entrada tipo C, não funcionou. Funcionou apenas na linha S, tá? Da Samsung. Então, quando vocês forem colocar, prestem atenção, galera, que às vezes não é compatível. Requer algum tipo de intervenção, mas no meu celular não. No meu celular apenas foi plug and play e já funcionou, tá? É um adaptador aí, tipo C para USB padrão aí, aquele que você usa para fazer backup no celular, passar de um pro outro. Então, eu conectei ele aqui, tá vendo? Um no outro e funcionou perfeitamente, tá? Inclusive, a qualidade do som, o pessoal falou bastante aí, falou bem da qualidade do som do microfone desse headset, pois ele é bem claro, ele capta ruídos, como eu falei pra você, é bem sensível, então ele capta muita coisa, então é bem interessante pra você que é gamer de celular também, você pode usar essa ferramenta, tá? E utilizar isso aqui no teu celular. E teoricamente o headset que é entrada USB, a qualidade dele é um pouquinho melhor do que o tradicional P2, tá? Pelo menos isso em teoria, galera. Então, bora falar um pouco de acabamento, pessoal. O acabamento dele eu achei bem interessante, tá? Ele é todo em plástico, como eu falei pra vocês. Tem algumas pecinhas que parecem um alumíniozinho, né? Vamos dizer assim. Mas dá o principal intuito aí é o quê? Embelezar ele, né? E dar aquele design diferenciado. Primeira coisa, essa espuminha aqui, galera. Eu tô usando ela já. Eu tô usando esse headset já mais ou menos em torno de uma semana. Usei pra fazer live, renderizar. Primeira coisa que eu tenho a falar é o quê? É que como eu não tô acostumado a usar headset, eu achei que incomoda um pouco essa borrachinha, tá vendo? Esse espécie de um couro, tá vendo? Mas, galera, ele cumpre bem o papel dele, que é o quê? É fazer o isolamento acústico, né? Quando eu coloco esse headset, cara, eu não escuto nada ao meu redor. Ele abafa bem o som, tá? Então, agora em relação à qualidade sonora, galera, ele tem ótimos graves, cara. Cara, eu botei músicas ali que tem grave, eu gosto bastante de grave. Então, eu achei a qualidade do grave dele bem interessante, tá? Ele tem essa espuminha ali também, que é pra servir como filtro sonoro. Galera, alguma coisa acústica, tá? É uma tecnologia aí que tá além da minha compreensão, tá? Mas ele tem todo esse revestimento aí dentro, aí, tá vendo? Tem essa espécie de uma... Isso aí, esse tecido aí, tá vendo aqui? E aqui também tem essa espécie de couro. O único problema desse couro aqui, galera, que depois de um tempo ele vai ressecar, tá? Na minha mão, no caso, quando eu usei ele bastante tempo, ele suou um pouquinho e ficou meio sujo. Então eu passei um paninho e já limpou ele já. Mas em relação ao som, galera, a qualidade dele é muito boa, tá? Eu achei bem interessante, é bem alto ele. Então, pra você que procura um headset alto aí, que tenha os graves bons, né? Os graves bem alto aí, bem definidos, esse aqui é o cara. Falando aqui em relação a esse tipo de acabamento aqui, galera. Opa, a câmera tá até maluca, ó. Fixa aí, minha filha, tá? Como eu falei pra vocês, é um acabamento todo em plástico. Ele possui aqui RGB nessas laterais aqui. Logo, logo eu vou ligar pra vocês dar uma olhadinha. Beleza? Tem aqui o nome Blitzwolf em cromado. Tomara que isso aqui não descasque, não fique muito arranhado, tá? Que geralmente acontece que nem o Black Piano. Mas eu tô usando aqui e confesso pra vocês que até agora não arranhou. Mas ele é bonito, galera. A única parte aqui em metal é isso aqui, ó. Essa gradezinha aqui, tá? Que parece ser um metalzinho, ó. Cara, deixa eu dar um zoom aí, ó. Tá vendo? É um metal, se a câmera focar, tá? Mas é um metal, tá vendo? Ó. E o resto é todo em plástico. Coisa também que eu vou falar pra vocês em relação à regulagem, tá? Eu achei que ele regula até bem, só que eu acho que ele poderia ter um ângulo de regulagem maior. E me corrigindo, isso aqui também ó, parece ser um alumínio escovado, tá? Então ele tem essa regulagem aqui, ele não abre muito também. É meio difícil, né? A pessoa tem um crânio, né, tão alto para regular isso aqui. Mas enfim, eu achei que ele poderia abrir, ser mais articulado, né, galera?
Mas assim, funcionou perfeitamente, deu um encaixe perfeito no meu crânio, vamos dizer assim, beleza? A única coisa que eu me incomodei mesmo foi essas espuminhas aqui, pelo seguinte fato também de eu não estar muito acostumado a utilizar headset. Por aqui nós tiramos que não é um headset, nossa, é um headset baratinho, né, galera? Como vocês podem ver, há parafusos à mostra, tá? Eles não se preocuparam em botar aí pelo menos um adesivozinho para tampar esses parafusos, beleza? Isso geralmente é resultante aí para economia de preço, tipo de coisa, tá? Mas é uma coisa que me incomoda um pouquinho é quando os equipamentos, os produtos, eles têm parafusos à mostra. Então aqui facilmente conseguimos ver aqui três parafusos, tá? A mostra aqui, claro, Giovanni, isso aí vai ficar no coco, não vai dar para ver. Sim, mas é um ponto que eu não gostei. Tem parafuso à mostra. Eu gosto, pode ser, tipo assim, pode até ter parafuso, né, galera? Mas tem que ter pelo menos um adesivozinho aí para poder tampar esses parafusos, né? Aí você vê a preocupação do acabamento, premium. Que adianta o headset ser bonitão e tu olha aqui e ser meio que tem um parafuso à mostra ali. Agora, galera, em relação ao microfone dele, tá? Tá vendo essa pontinha? Ela parece de plástico também, ela tem parece ser uma borrachazinha que ela é meio que articulada, tá? Mas ela não é completamente articulada, ela só sobe para cima e para baixo, para cima para recolher e para baixo para você utilizar. Aqui ela acende uma LEDzinha azul. Como eu falei para vocês, a captação do microfone é muito boa, galera, é muito sensível, tá? Então, tipo assim, tem que tomar cuidado aí para você que foi eu, que nem eu, ter crianças em casa. Muito cuidado aí, cara, que capta tudo, cara. Tô tentando dar um foco aqui, ó. Então ele tem essa captação aí bem interessante, tá vendo? Que é uma bolinha para captar o som. Como eu falei para vocês, é bem sensível, galera. Pega todo tipo de ruído. Resultante disso é o som, que é bem claro, né? O som dele não é tão abafado, o som dele é bem equilibrado, vamos dizer assim, beleza? Então eu gostei muito da captação de áudio dele. Inclusive vou fazer um teste aqui para vocês usando ele no celular e captando o som, beleza? Então, galera, agora eu tô usando o microfone dele mesmo, tá? Ó, a captação, vou me aproximar um pouquinho mais, beleza? Tá escutando direitinho? Som. Agora eu vou me afastar um pouquinho, tá? Então estamos utilizando o próprio microfone do headset plugado no celular. Por aí vocês vão ter mais ou menos a noção de como é que é o headset plugado no celular, para ter mais ou menos uma noção de como é que o som vai sair, beleza? Lembrando que no próprio Windows, galera, você consegue regular isso aí. Se você quer ele menos sensível, mais sensível, tá? Facilmente você consegue regular isso aí, beleza? Mas essa é a qualidade do som dele. Então, galera, eu tô usando diretamente aqui ele plugado no celular. Então agora vocês estão escutando completamente o áudio do próprio microfone, tá? Não sei se vai ficar bom. Mas como eu falei pra vocês, ele fica aceso aí, essa luz aí, essa iluminação RGB, tá vendo? Fica pulsando, trocando de cor, fica tipo um círculozinho aí mudando, variando as cores, tá? Aqui é o microfone, fica essa pontinha também dele, fica azul. É possível também, galera, aqui ó, na controladora você desligar, ó. Você consegue desligar a iluminação, se caso estiver atrapalhando o microfone. Desliguei a iluminação. O único ponto negativo que eu achei é o seguinte: quando você desliga a iluminação, ele desliga por inteiro, inclusive até o microfone, tá? Então você sabe que a iluminação está desligada, porque ele desligou tudo. Mas quando você aperta aqui o... Então, nessa parte aí, pessoal, eu acidentalmente eu não sabia dizer se estava habilitado ou desabilitado. Ó, tá ligado o áudio. Aí. Isso, se tivesse uma LEDzinha indicando que o microfone estivesse ligado ou desligado, ajudaria muito. Mas no Windows já tem a função, né? Que fica com X quando o microfone está desabilitado. Mas eu senti falta desse recurso, né? Pelo menos para usar em celulares é muito bom. Aí você não tem que ficar olhando para o monitor para saber se o microfone está ligado ou desligado. Beleza? Então, galera, eu falo para vocês. O que, que eu acho? Giovanni, você compraria esse headset? Sim, galera, eu compraria pelo seguinte fato dele estar com um preço bom. Tem a qualidade de som ok, tá? Tem a captação de áudio também ok, beleza? É um headset que eu acho que vai durar um tempinho, a não ser menos isso aqui, ó. Isso aqui eu acho que logo vai começar a dar problema, já tá vendo? Ó, vai começar a rachar. Tomara que não, galera, tomara que não, né? Mas eu compraria sim, tá? Pelo seguinte fato também, galera, de o fio dele ser completamente revestido, tá? Ó, ele tem essa malhazinha aqui, esse tecido que é para evitar que o fio fique muito exposto. Ele tem essa controladora aqui, é bem levezinha ela, mas deu para, é bem funcional. O único ponto negativo, como eu falei para vocês, quando você desliga aqui o microfone, não tem como você saber. Não tem como. A não ser se você tiver com o aplicativo aberto lá, que vai estar um xizinho no microfone. Sim, eu sei. Mas eu queria que tivesse pelo menos uma LEDzinha indicadora, que às vezes eu não tô no computador, eu tô, sei lá, meu irmão, não tô olhando, eu quero apertar o botão e ter certeza que o som tá desabilitado. Então, para você ter a certeza, tem que ir lá no computador olhar. Tem esse o regulador de volume aqui.
Como eu falei para vocês, eu não vou recomendar muito vocês utilizarem por aqui, porque aparenta ser um pouco frágil, tá? Então procure deixar no máximo, então, pelo menos 80% e começar a controlar o volume pela controladora do próprio sistema operacional, tá? Aqui vocês não veem parafuso amostra, tá vendo? Vê aqui a Blitzwolf, tudo direitinho, mas não vê parafuso amostra, então isso é bem legal, tá? E o fio é bem acabado, como falei para vocês, ó, ele não roda, geralmente é ficar rodando aqui para quebrar o fio lá dentro, não quebra, tá? Dentro da controladora, beleza? E é isso aí, galera. Se vocês quiserem que eu abra essa controladora e o headset, vocês comentem aí na descrição que eu vou fazer uma autópsia nele e abrir ele todo para ver como é que ele é por dentro, para ver se as controladoras são realmente de qualidade, beleza?